Fala, galerinha! Ótima noite a todos. Obrigado pelo carinho, pela expectativa de cada um que já nos assiste nesse momento, a você que está aí com certeza acompanhando o nosso talk show. Muito obrigado pelo carinho, obrigado pela sua companhia, sempre ligados, sempre nos assistindo, nos dando carinho, o carinho da companhia de cada um de vocês. Uma ótima noite, muito obrigado. Hoje, terça-feira, dia 3 de agosto de 2021, tá bom, gente? Com oferecimento da Carajás Nutrição Animal, qualidade de peso para a sua criação, 5 anos, hein? Já de uma história aqui na cidade de Rio Maria. Também de Assis Modas, a moda com elegância. Lembrando, viu, gente, na Assis Moda tem aquela promoção especial Dia dos Pais. Aproveite essa semana para você comprar aquele presentaço para o seu pai no Dia dos Pais, na Assis Modas, a moda com elegância. Um abraço para o Odi e toda a equipe da Assis Moda que está lá prontinha para te atender, tá bom? E um abraço também à nossa vice-prefeita, a Cleide, que está sempre assistindo aqui o nosso talk show, tá bom? Muito obrigado pelo carinho, pela expectativa. Eu tenho o prazer hoje de estar recebendo aqui no nosso talk show o nosso amigo Antônio Edson Caminha Gomes, conhecido popularmente aqui na cidade de Rio Maria como Tonhé. Tonhé, boa noite. Boa noite, José Augusto, boa noite, seguidores aí do talk show. Eu aqui me sinto agradecido por estar aqui, fazendo parte desse programa, que, como você mesmo falou, né, já tem um tempinho que você está com esse programa e eu torço para que você tenha sucesso. Que a gente precisa aqui em Rio Maria desse tipo de evento. Eu queria aproveitar também, já que nós estamos na semana do Dia dos Pais, né, desejar um ótimo Dia dos Pais, para todos os pais, em especial para o seu Raimundo Dantas, né, que é meu pai. E aproveitar também para mandar um alô especial para toda a família Dantas, em especial para o meu primo lá nos Estados Unidos, Samuel Dantas. Muito bem. Um abraço a todos, obrigado aí pelo carinho, pela expectativa de sempre, acompanhando aqui o nosso talk show, tá bom? Gente, é o seguinte, agradecendo a cada um de vocês já pela expectativa. Antes de iniciar aqui esse nosso bate-papo, essa nossa conversa com o Tonhé, quero abraçar aqui a Raíssa Jordana. Tonhé, se tiver alguém que você conheça pelo nome, você pode mandar um abraço aí, tá bom? A Raíssa Jordana já está acompanhando a gente. Arindalva Soares, tá bom? Arindalva Soares, ela está lá a diretora, né, da nossa escola aqui do Candário. Samuel Dantas, compadre Tonhé, homem íntegro e de grande valor, grande abraço. Pô, compadre, desse jeito aí, vai fazer eu chorar aqui, né? Eita, bom demais. Chega só um pouquinho pra frente, amor, só um pouquinho pra frente aí o celular, só um pouquinho pra frente. Um abraço também pro Gediael Santos, acompanhando a gente. Muito bom, meu amigo, abraço aqui pra nós em Canaã dos Carajás. Eita, legal. Abraço aí, viu, meu amigo Gediael Santos, lá em Canaã dos Carajás. Obrigado pelo carinho, tá? Aqui de Tampa, acompanhando o meu primo, grande prazer de ser parente desse homem. Tampa? É nos Estados Unidos, na Flórida. Ah, é? O Samuel tá lá, carregando pedra lá. Vida de homem casado. Eita, que maravilha, bom demais, tá bom. Gente, olha, então vamos começar esse bate-papo de hoje aqui. Tonhé, conta pra gente um pouquinho aí da sua infância, onde que você nasceu, em que cidade foi. Qual foi a cidade que o Tonhé deu os seus primeiros passos? Graças a Deus eu nasci aqui em Rio Maria, então eu sou natural de Rio Maria. Minha infância até os 7 anos foi ali na Musa, né? A Musa era uma madeireira antiga aqui do município de Rio Maria e até os 7 anos eu fiquei lá. Era uma maravilha. Só vivia dentro das represas que tinha lá, andando pelos matos, comendo fruta, bom demais.
Onde você falou? Na Musa. Na Musa? Aqui, acho que uns 20 quilômetros mais ou menos daqui de Maria. Depois do Creone ali. Muito bem. Peraí, então vamos lá. A sua infância então foi na Musa? Até 7 anos. Até 7 anos? Isso aí, 7 anos a gente veio morar aqui na cidade mesmo. Muito bem. Você lembra o ano? O meu pai chegou pra cá para trabalhar na Musa Madeireira, que ele era caminhoneiro, meu pai, né, o Sr. Raimundo, em 1976. Sei. Eu nasci em 78, né? E viemos pra cá, pra Rio Maria, morar aqui na rua em 1987. 87. Isso. Muito bem. E você falou 7 anos, né? Isso. Chegando aqui em Rio Maria, conta um pouquinho, já na cidade de Rio Maria, qual a boa lembrança que você tem da sua infância aqui na cidade de Rio Maria e como era o Tonhé na escola? As lembranças as melhores que eu acho que uma criança teria, né? Jogava bola, passava o dia todo jogando bola. Nós chegamos, fomos morar lá no setor Remol, onde eu moro hoje, né? Sei. Aí eu estudava no Aniceto. O Tonhé na escola, assim, é ruim a gente falar da gente mesmo nessa questão de conhecimento. Mas assim, eu sempre fui dedicado, mas era meio preguiçoso, até na primeira e segunda série. Eu tinha notas boas, mas era meio preguiçoso. Até cortava os cabrechos das havaianas para ir para a escola. Coisa de mim, danada. Mas aí era tranquilo, né? Os pais cobravam, a gente tinha que estudar, né? E graças a Deus, hoje eu tenho que agradecer meus pais, né? Por cobrar pra gente ir para a escola. Muito bem. Porque é necessário. A primeira escola que você estudou, você lembra? O Aniceto. O Aniceto. Sim. Eu estudei lá na Musa, só que assim, lá eu fiz até a primeira série, mas quando nós viemos pra rua eu tive que repetir a primeira, né? Porque acho que a Secretaria de Educação aqui considerava o ensino lá fraco e tal, eu tive que começar da primeira aqui. Aí a primeira e segunda série foi no Aniceto. Aí quarta, quinta e sexta foi no Marizete. Marizete. E depois? Em 1992, eu fui morar em Belém com meus padrinhos. Olha! Eu fui em julho de 1992, na época que o Flamengo foi campeão brasileiro, né? Me lembro até hoje. No dia dos 3-0 eu estava na estrada viajando, nem assisti o jogo. Aí eu fui em julho de 92 e voltei em julho de 94 para Rio Maria novamente. Muito bem. E em 92 você tinha quantos anos? Em 92 eu tinha 13. Tá, e você foi morar padrinho, você falou, né? Isso, meus padrinhos. Padrinho, aí retornou para Rio Maria. Nesse retorno para Rio Maria, você já tinha feito ensino médio ou como é que era? Eu voltei e fiz a 8ª série ainda no Marizete. Marizete. Terminei a 8ª série e o ensino médio eu fiz no Catete. Maravilha. Na escola, você tinha algum apelido e como é que surgiu o Tonhé? Rapaz, pra te falar a verdade, até hoje eu não sei, mas eu creio que tenha sido a junção dos nomes ali, né? Antônio com Edson, né? Pegou o Tom de Antônio e o E de Edson, eu creio que seja isso. Mas desde quando eu me entendo por gente, era esse apelido. Tá, mas o Tonhé surgiu quando, como? Você lembra? Não lembro. Foi na escola ou foi no futebol? Eu acho que desde criancinha mesmo. Mas assim, tinha gente que me chamava, eu lembro até dessa pessoa lá na Musa, o nome dele era Delfinho, jogava bola pra caramba ele. Certo. Ele me chamava de Gaguinho, porque eu ainda sou gago, às vezes eu engasgo, né? Sim. Mas quando eu era moleque, moço, era difícil sair palavra. Aí ele me chamava de Gaguinho, mas ainda bem que melhorou mais essa gagueira. Deixa eu abraçar aqui a Satinho, que se você esquecer de mandar um abraço pra nós, você apanha depois, tá? Aproveita, senão... Satinho. É verdade, se não chegar lá ela apanha. Aproveitar e mandar um abraço também para a minha esposa, um beijo carinhoso, Elinete, para as nossas amigas, né, a Satinha, a Kenívia, a Adriana, a Analice, a Janete, são todas amigas íntimas da minha mulher, né, e eu tenho um carinho muito especial por elas. Abraço também para meus filhos, né, Alexandre e André, papai ama vocês. Legal. Lembrando que nós estamos aí na Semana Dia dos Pais, né? E essa conversa aqui com o Tonhé hoje é em homenagem ao Dia dos Pais, tá bom? Nós temos o nosso Na Lata, né, gente? Especial Dia dos Pais, daqui a pouquinho ele vai responder o Na Lata. Valdeir Mendes Oliveira, conhece?
popularmente conhecido como Roxão. Ele tá assistindo. Roxão, um grande abraço, Roxão. Sabe que você mora aqui, né, nesse coração. Sabe disso. Não fala muito, não, senão a gente começa a chorar, né? Complicado. Grande Antônio Edson, muito competente, disse o Roxão. Muito obrigado, Roxo, igualmente. É recíproco. Meu compadre Tonhé é um cara feliz, é flamenguista. Tem que ser feliz, né? Aí também tá, né? Que ele é flamenguista também. Ai, ai. O Adenilson Neres Mineiro, meu grande amigo. Meu grande amigo Belém Belém. Uai, Belém Belém. Ah, tinha que surgir esse apelido aí, né? É porque eu fiz ensino médio com o Adenilson. Ah, é? Ixi, era parceirão demais na escola. Até hoje é parceiro. Grande abraço, Adenilson. Olha, a cada convidado que a gente traz aqui no nosso talk show, a gente descobre histórias, né? E eu estou descobrindo uma história agora do Tonhé com o nosso amigo Adenilson Neres, ele que vai estar aqui na quinta-feira, viu, Tonhé? Conversando com a gente aqui na quinta-feira. Obrigado, viu, Adenilson Neres, aí pelo seu carinho. Nosso parceiro aí da Casa do Construtor. A Elinete Carvalho, beijo, papai. Acho que não foi bem a Elinete que escreveu, né? Beijo pra você também, meu amor. Te amo. O Reginaldo Marinho, Tonhé, quanto tempo? Reginaldo Marinho. Reginaldo? Jogou muita bola, disse o Reginaldo Marinho. Valeu, Reginaldo, obrigado pelo carinho, acompanhando. Talvez ele tenha algum apelido, né? Obrigado, jogador. Eita. Eu pensei que fosse dos. Pensei que fosse o irmão do Valzinho, mas não é Reginaldo, não. É Suimário. Ô, Reginaldo, conta mais história pra nós aí. Teu apelido, onde é que tu tá, meu filho? Tá morando aonde agora? Abraço, obrigado pelo carinho, viu? Será que você tá carregando pedra também nos Estados Unidos? Qual foi o seu primeiro emprego aqui em Rio Maria? Meu primeiro emprego foi em 1995, assim, emprego formal, vamos dizer assim, né? Porque desde moleque, a primeira coisa que eu fiz foi vender geladinha, né? Vendia tomate também naquelas sacolinhas, tomate saía vendendo nas casas, depois picolé. Mas o primeiro emprego foi na Liga Esportiva de Rio Maria, né? Com o Antônio Borges Rios, conhece? Ah, com certeza. Antônio Filho, em 1995. Sério, cara? Legal, muito bem. E de lá pra cá? De lá pra cá, aí eu continuei na prefeitura, né? Eu, como contratado de 95 a 2000, se eu não me engano, 2000, depois eu fiz o concurso para a prefeitura, passei, fui nomeado, até 2014, que foi quando eu passei no concurso do IBAMA, né? Aí saí da prefeitura e fui pro IBAMA. Depois do IBAMA, fui para onde eu tô hoje, né? Pro TRE. Ah, tá. Só que aí eu fui para os Estados Unidos em 2004, em dezembro de 2004, e voltei em dezembro de 2007. Aí eu fui cedido para a CEF, a Secretaria de Estado da Fazenda, né? A prefeitura me cedeu para o Estado. Eu fiquei lá com o saudoso Magalhães, grande homem, de 2008 a 2012. Na CEF tu atuava onde então? Onde é que era? Era na agência mesmo aqui de Rio Maria, porque hoje foi extinta, né? Mas tinha agência da CEF aqui em Rio Maria. Tudo bem. E como é que você chegou no cartório eleitoral de Rio Maria? Como é que foi essa história? Como é que você chegou lá? Foi longos anos de estudo, né? Porque foi através de concurso público, eu estudei 3 anos e meio, não só para o TRE, para outros concursos também, que graças a Deus eu passei, com a ajuda da minha esposa, né, Maria Elinete, que sempre foi uma parceira em toda a minha vida, né? Então se não fosse ela eu também não teria alcançado esses cargos, né, que eu alcancei. Então eu fiz o concurso. Em 2013 no concurso, fui chamado em julho de 2014. Tudo bem. O Samuel, o Reginaldo Marinho, você acha que ele não lembra de mim? O Reginaldo, manda aí onde é que você está falando aí, tá? Obrigado pelo carinho. Ô Reginaldo, me desculpe aí, porque eu acho que depois que eu passei dos 40, a minha memória ficou assim mesmo. mas o nome é estranho, né? É verdade. O Samuel Dantas é o seguinte: o primeiro emprego do Tonhé, do compadre, foi na oficina do Antônio da Lanternagem. É emprego formal, rapaz. Não é isso aí não. Não, aqui eu tenho que contar, vamos lá.
O dinheiro era só para comprar álcool, Rapaz, para andar no Passat do patrão. rapaz, realmente eu trabalhei lá, né? Ajudante, né, e tal. Mais atrapalhava do que trabalhava, né? E justamente com o meu compadre Samuel aí, né? Ou se prestava não. Ele já sabia dirigir na época, né, rapaz? Comi o filho do Passat do Antônio da lanternagem. Abraço aí pro Samuel Dantas, o Ezequias Alexis. Esse é gente fina. Um grande abraço, nosso amigo Magrão. Lembra do Magrão? Magrão, com certeza. Abraço, Magrão, tá fazendo falta aqui no Rio, viu? Tá em Marabá. Abraço do Ezequias aí em Marabá, acompanhando aqui o nosso talk show. Obrigado pelo seu carinho, tá bom? O futebol sempre esteve presente na sua vida. Quando você começou a trilhar os seus passos no futebol? Desde moleque, né? Desde moleque, lá na Musa a gente jogava no meio da rua lá, eu mais meus irmãos, meus amigos. Lá na Musa também tinha um campo bom, rapaz. O time da Musa era bom. Esse Delfino mesmo que eu tô te falando não era camisa 10 do time da Musa. Tinha altos clássicos lá, a magia que ia jogar lá. Mas desde criança eu sempre gostei de bola. E mais uma vez, né? Eu vou falar de mim mesmo. E sempre as pessoas me elogiavam, né? Falavam que eu tinha habilidade e tal. Então a bola já que nem disse o Rochão, ontem, futebol tá no sangue, né? Muito bem. E aqui em Rio Maria, passou pela seleção de Rio Maria? Passei, graças a Deus passei, fui campeão em 2001, com o Rochão como treinador, né? Então hoje eu posso dizer que eu fui campeão sul-pará. Certo. Em 2001. Não tive assim uma passagem marcante na seleção, né? Como Adelto, Piano, Elison, James, né? Orione. Mas meu nome tá lá, né? Tá lá na história, campeão em 2001. Maravilha. Em 2001 eu já estava aqui em Rio Maria, mas eu não tinha, né, tanto conhecimento na área do futebol. Mas além da seleção de Rio Maria, quais times você atuou aqui na cidade? Times? O primeiro foi o União, né? União que era do Antônio Filho, né? Comecei no Infanto, aí do Infanto a gente foi para os juniores e do juniores para o time principal, né? Fui campeão municipal pela União, fui campeão municipal pelo Vila Nova, que também era o treinador era o Rochão. Fui campeão pelo Motostop, campeão pelo Cruzeiro. Então onde eu passei, eu levantei uma taça. Muito bem. E o Maringá, você já jogou no Maringá também? Campeonato de futebol de campo não. Eu joguei futebol de areia no antigo ginásio, lembra? Sim. Mas assim, não escondo, eu acho que era um desejo meu e um desejo do clube, né, Maringá. Mas assim, futebol de campo, infelizmente não joguei no Maringá, não. Um abraço aí pro Reginaldo, estou morando em Paraíso do Tocantins. Fui gandula no estádio quando jovem. Sou filho do Dorim, que mexia com açougue. O Reginaldo falou? Repete aí. Repete, por favor. Estou morando em Paraíso do Tocantins, fui gandula no estádio quando jovem. Sou filho do Dorim, que mexia com açougue. Então ele deve ter visto jogar lá no estádio, né? Valeu, Reginaldo, abraço, obrigado pelo carinho. Valeu pela lembrança aí, jogador. Boa sorte. Olha só, nós temos pessoas aqui de Canaã, Carajás, Marabá, Tocantins, né? Paraíso do Tocantins já assistindo aqui o nosso talk show, muito obrigado. Nosso amigo Gedeon, Antônio Edson, Popular, Joel Santana. Ué? Não, isso é coisa de flamenguista. Que a resenha é grande sobre o Flamengo, não tem jeito. A gente dá uns pitacos, não, eu faria isso, faria aquilo. E também porque eu fui campeão como treinador municipal de Rio Maria pelo Pro Rio, né, em 2008. Não é verdade. Aí ele me via lá na beira do campo lá e falava que eu era o Joel Santana. Ei, Gedeon, eu te pego, hein? Valeu, Gedeon, um abraço, obrigado pelo seu carinho. Quero te ver aqui, viu, Gedeon? Tá convidado, hein? Verdade. Quero estar convidado, viu, Gedeon? Participar aqui do nosso talk show. Obrigado pelo seu carinho. Sempre assistindo aqui o nosso talk show, meu amigo Gedeon. Super abraço. A construção da sua família foi aqui em Rio Maria? Sim. E aí, conta aí como é que foi. Quando eu voltei de Belém, né? Em 94, como eu já falei, né? Então, em mais ou menos final de agosto para setembro, eu conheci a Elinete aqui no Scala, antiga Scala, lembra? Sim. Vi aquela moça lá, fiquei interessado, rapaz, foi difícil. Foi difícil.
até corri atrás dela, literalmente mesmo. Teve uma noite que ela saiu mais amiga dela, e eu mais o Valdinantes, meu outro grande amigo também. Abraço, Valdinantes, hoje está em Água Azul. Certo. Corremos atrás dela, mas era assim, com boa intenção, né? Não era fazer coisa ruim não. Aí depois que eu consegui conversar com ela, com muita luta e tal. Aí namoramos 9 anos, de 94 a 2000. Te enrolou 9 anos aí, né? De 94 a 2003, que foi quando nós casamos, né? Julho de 2004, dia 4 de julho de 2003, a gente casou. E graças a Deus, estamos até hoje juntos, temos o André e o Alexandre, e fé em Deus, continuaremos o resto da vida juntos. Muito bem. Aí, desde pequeno que o Tonhé é flamenguista. Graças a Deus. Meu pai é flamenguista doente, né? Meus irmãos, todos com exceção do Nenezinho, que agora diz que é corintiano, o Everton, né? Mas ele era flamenguista. Aí acho que ele ia naquela época do Viola, né? Sei. Do Viola, aí o pessoal começou a chamar ele de Viola, ele resolveu dizer que é corintiano, mas no fundo ele tem uma pitadinha de Flamengo. E a minha irmã, que não é muito chegada a futebol, Nazaré, ela disse que é vascaína e tal. E quando a esposa disse que ia torcer pro Vasco? Lá em casa não existe isso. Não existe isso não. Muito bem. Mas o Tonhé não obrigou a esposa a ser flamenguista não, né? Não, ela veio por vontade própria mesmo. E os fiotes? Também não. Assim, a gente faz a nossa parte, né? Comprou uma camisa, né? Coloca ali para assistir o jogo e tal, então naturalmente eles desenvolveram, criaram o amor pelo Flamengo, né? Igual o pai, graças a Deus. Maravilha. Olha, grande abraço a todos aí acompanhando aqui o nosso talk show. Aqui em Maria, já te convidaram para ser candidato a vereador? Já, na verdade, assim, eu me senti na época na obrigação, né? Na época que, infelizmente, meu tio João Dantas, né? Faleceu. Porque a minha família, desde a emancipação do município de Maria, teve um representante na política, né? Iniciou-se com meu tio Chico Dantas, que Deus o tenha. Ele acho que teve 2 mandatos, aí depois continuou com meu tio João Dantas, né? Que foi, se eu não me engano, 2 vezes vice-vereador, né? 2 vezes vereador e 2 vezes vice-prefeito. Então, na época da morte dele, em 2012, né? A família discutiu quem seria, né? Não o substituto, né? Porque ninguém vai substituir o João Dantas, nem na nossa família, né? Nem na política de Rio Maria, né? Sim. Mas quem continuaria na vida política de Rio Maria, né? Chegaram em mim na época, né? Que era para mim continuar, mas assim, eu nunca tive a vocação, apesar da minha família ter sempre representante, eu particularmente nunca tive a vocação para ser político. Amigos também, né? Pessoas conhecidas falaram que eu deveria entrar e tal, mas eu no meu íntimo não aceitei essa possibilidade, não. Muito bem. Bom, finalizamos essa primeira parte do nosso talk show, conhecendo um pouquinho do nosso amigo Antônio Edson. Esse nome Caminha, cara, Caminha. Rapaz, eu acho que eu sou descendente dos portugueses, né? Pelo sobrenome aí, né? A minha avó, a avó Cândida, ela tinha uma foto, mostrava até pra nós, de uma avó dela, assim, vestido em roupas militares, sabe? Sei. Eu tenho pra mim que a gente é descendente de português, eu acho. Eu nunca vi outro caminho. Eu sei que tem, mas assim, conhecer ou ouvir falar, ou ver o nome, não lembro de outro sobrenome assim, não. Muito bem. O James Gonçalves disse Antônio Edson grande, na amizade, no futebol, sempre dedicado na parte física, ainda tem muita lenha para queimar. Um abraço, José Augusto e Tonhé. Valeu, James! Valeu, James Bond, é o Leão, né? Esse aí é um exemplo, viu? José Augusto. Você vê ele jogar, esse cara aí tem que tirar o chapéu porque o homem jogava demais. E mordia, dava sangue até hoje. Por isso que o apelido dele é Leão, né? Como é bruto. Se convidar o Leão para ser atacante da seleção, ele vai. Ah, moça, futebol que ele não falta, né? Ô, Jean!
Vamos ver se o Jean me atende. Maravilha. Um abraço, obrigado pelo carinho de todos aí. Gente, olha, agora vamos para o nosso Na Lata especial, tá bom? Nosso Na Lata especial, Dia dos Pais. Aí o que acontece é o seguinte, olha só, eu só agradecer aqui rapidão a Carajás Nutrição Animal, qualidade de peso para a sua criação. Só quero lembrar, viu gente, que na Carajás tem mineral proteinado e ração, sacaria de 30 e 40 quilos, tá bom? Passa na Carajás. Você que é produtor, tá bom? Você que é pecuarista, fazendeiro, tem a sua chácara, tem a sua fazenda, conte com a Carajás Nutrição Animal para você comprar aquele produto aí para a sua produção, tá bom? Mineral proteinado e ração, sacaria de 30 e 40 quilos. Passa na Carajás, tá lá o Zezinho, o Ricardo Gouveia, o Henrique e toda a equipe da Carajás pronta para te atender, tá bom? Já são, olha só gente, 5 anos de história e tradição aqui na cidade de Rio Maria. Parabéns a todos aí que fazem parte da história da Carajás Nutrição Animal. Passe lá e aproveite, tá gente? A de Assis Modas, olha só, quero lembrar, viu gente, que na de Assis Modas, você tem aquele presente especial para o Dia dos Pais, tá bom? Na de Assis Moda. Passe na de Assis Moda e aproveite, tá bom? A promoção Dia dos Pais. Toda a equipe está lá prontinha para te atender. Um abraço para o Odi, um abraço para a nossa vice-prefeita Cleide do Salão. Muito obrigado pelo carinho de vocês, tá bom? Mandar um abraço aí para minha comadre. Cleide do Salão é minha comadre. Eu sou padrinho da Gabriela. A filha dela, que legal, maravilha. Vamos agora para o nosso Na Lata especial Dia dos Pais com a sua profissão mesmo. Qual é mesmo? Servidor público. Servidor público? Isso. Mesmo trabalhando no cartório, é servidor público? Isso. Eu vi no seu Facebook, me parece que você fez uma faculdade, uma coisa assim. Sim, eu sou graduado em Ciências Contábeis. Ciências Contábeis. Mas eu não quis exercer a profissão porque não era assim do meu gosto pleno, sabe? Eu fiz porque na época eu não tinha muita oportunidade de curso, mas não quis exercer a profissão de contador não. Muito bem. Muito bem, certo. Eu vou dar o sinal. O seguinte, você disse servidor público, né? Isso. Maravilha. Se não fosse servidor público, o que você seria? Rapaz, a vontade era grande de ser jogador de futebol profissional, né? mas assim, primeiro faltava mais futebol, né? Porque meu futebol é pouquinho, né? Mas você já chegou a tentar? Não, nunca tentei não. Só que minha Maria mesmo. Nunca tentei não. Certo. Para você, o que é ser pai? Ser pai, primeiro é uma bênção de Deus, né? E segundo, eu particularmente vejo, é a oportunidade de eu dar para os meus filhos o que eu recebi do meu pai. Muito amor, segurança, apoio, tudo isso meu pai me deu, graças a Deus. Muito bem. O que você gostaria de ter feito mais junto com os filhos? Particularmente, eu procuro aproveitar assim, o tempo que eu tenho disponível com meus filhos, né? Claro que a gente nunca aproveita 100%, como deveria, né? Uhum. Eu como pai reconheço que eu também tenho falhas, deveria melhorar em alguns aspectos, mas a gente tem que aproveitar ao máximo os dias com os nossos filhos, que a gente não sabe o dia da manhã, né? Infelizmente. Você acha que você é mais ausente ou é mais presente? Eu sou mais presente. Mais presente? É como a gente fala da gente mesmo, né? Mas eu procuro ser presente na vida dos meus filhos. Muito bem. Até esse exato momento, o que você acha que foi mais fácil ou foi mais difícil na criação dos filhos? Mais fácil, Zé, é dividir os momentos bons assim com eles. Por exemplo, jogar bola, né? Lá em casa eu fiz o campinho justamente pensando nos filhos no futuro. Não tinha filho na época, mas já fiz o campinho pensando em jogar bola com meus filhos, né? Graças a Deus eu realizei esse sonho. Eu acho que o mais difícil
Zé, é a gente passar em toda a sua totalidade o que a gente aprendeu, né, com os nossos pais na nossa época de criança. Porque hoje em dia, infelizmente, as coisas ruins estão muito disponíveis, muito fáceis, né, de nossos filhos acessar, né? E sem falar também na correria de hoje em dia, né, que é trabalho, é estudo, às vezes a gente deixa a desejar nesse sentido. Muito bem. Você é uma pessoa tranquila ou se estressa facilmente? Eu confesso que eu já fui mais tranquilo, sabe? Mas hoje, assim, ainda me considero tranquilo, mas a paciência já não é tanto pra mim. Certo. Já sentiu que magoou alguém com suas palavras? Nesse ponto aí, eu acho que não, porque assim, eu mesmo estando assim, estressado com raiva, eu procuro não falar palavras que ofendem, porque eu acho que palavras ofendem mais do que um gesto. Muito bem. Então, eu acho que você tem que medir as palavras direcionadas às outras pessoas. De tudo que você já viveu até hoje, ainda tem algum sonho que deseja realizar? Sim, pelo lado esportivo, né? Lado esportivo? É lado esportivo. Ser treinador do Flamengo. Não, menos. Não, menos. Assistir o jogo no Maracanã do Flamengo, velho. Não foi ainda? Não, ainda não. Não tive esse privilégio. Como é que é o nome da esposa? Elinete. Oi, Elinete, está escutando, né? Presenteei o marido, levou uma viagem para o Maracanã, mais perto, bem aqui no estádio aqui em Brasília. No Mané Garrincha. Não, Mané Garrincha. Mas tem que ser no Maracanã. Tem que ser no Maracanã. É mais caro, é mais caro. Eita, analisando seu comportamento de pai, dando uma volta, né, lá atrás para os dias de hoje, tem algo que você teria feito diferente? Eu acho que eu deveria, assim, ser mais presente um pouco na vida escolar dos meus filhos, tá? Às vezes, assim, a Elinete, a mãe deles, que é uma mãe 100% sem defeito, ela que lida mais com essa parte escolar, né? Então eu acho que isso aí é uma falha minha, eu deveria participar mais da vida escolar dos meus filhos. Muito bem. Já tomou uma decisão que hoje você se arrepende? Acho que sim, né? Porque na vida a gente nunca tem a maturidade plena, né? Assim, ainda mais quando jovem, às vezes quando adulto também. Acho que sim, mas assim, no momento não lembro assim de uma decisão que tenha feito tanta diferença na minha vida, assim, não. Muito bem. O Tonho tem um medo? Tenho medos assim normais, né? Medo de altura, apesar de saber nadar, eu tenho medo assim de muita água, sabe? Se eu ver, por exemplo, o mar, assim, só o marzão, que ele é mundo de água, eu tenho medo, embora eu saiba nadar, né? Mas medo assim, coisas normais. Pra te falar a verdade, se eu subir 2 metros, eu já não consigo descer mais. Rapaz, eu tenho medo de altura. Não, é sério. Se eu subir 2 metros, eu já não consigo descer mais. Inclusive, em 2017 foi operar meu tornozelo em São Paulo, né? E a clínica do médico era lá em cima, assim, né? É aqueles elevadores de vidro do lado de fora do prédio. Sei. Moço, pra subir naquele elevador lá do trabalho. Eu virei as costas, assim. É doido, é medo demais. Se tu souber o mico que eu já paguei em elevador, não tá no gibi, meu filho. Faz parte, né? Aí eu chegava no elevador e perguntava, será que esse bicho sobe? Se eu apertar isso aqui, vai subir? Nossa. Não, e quando tu tá dentro e o meio daquele trem parar lá no meio da viagem? Ai, uma tristeza. Tristeza a gente tem muitas, né? Assim, durante a vida, perca, né, de pessoas especiais, né? Então, a gente tem muitas, a perca do meu tio João Dantas, do Chico Dantas, né? Da minha avó Elvira, minha avó Cândida. Então, percas assim. A minha sogra, né, Dona Elzimar, mãe da Elinete, foi uma perca muito grande também. Uma alegria. Quando a Elinete engravidou do André, porque eu tinha problema de fertilidade, né? Eu tive que fazer uma cirurgia para ser pai. Operei em junho de 2009. Sei. Aí o médico falou, até um ano a cirurgia tem que dar resultado para ti. Se até um ano não der resultado, a
cirurgia não serviu pra você. Eu falei, não, tá bom. Aí deu 2, 3 meses, 4, 5 meses e nada. Aí eu falei, rapaz, essa cirurgia tá errada. Aí eu resolvi ir em Goiânia, né, em janeiro de 2010, dar uma olhada num carro lá pra me comprar, né. Aí ela foi também, né, a gente foi junto. Quando ela chegou, a menstruação dela atrasou, ela fez o teste e estava grávida. Aí a gente tem a dúvida se ela foi grávida ou voltou grávida de lá, né. Inclusive eu fui no médico lá, especialista, eu operei assim, eu tô achando que esse negócio não tá funcionando não. Aí o médico olhou e falou, não, moça, a cirurgia foi um sucesso, pode ficar tranquilo, vai dar resultado. E o carro? O carro eu trouxe. Trouxe o carro? Trouxe. Esse carro tá até hoje aí? Não, porque eu já troquei, né? O que você não faria de jeito nenhum, nem por R$1 milhão? É pergunta difícil, passa. Essa eu deixei por último, né? Olha, José, eu acho que na vida, eu acho que a pessoa tem que crescer por méritos seus e não derrubar outras pessoas ou os amigos que você vá se beneficiar com isso. Eu acho que a pessoa tem que correr atrás do que quer, porque o sol nasce para todos e nada cai do céu, né? Então eu acho assim que a pessoa, se ela tem um objetivo, ela não pode usar de todos os artifícios para conseguir, né? Ela tem que conseguir com méritos apenas seus. Muito bem. Olha, super abraço a todos aí, obrigado pelo carinho de cada um acompanhando aqui o nosso talk show, muito obrigado pela expectativa de todos, tá bom? Abraço ao amigo Laudelino aí que está acompanhando a gente, obrigado Laudelino pela sua expectativa assistindo aqui o nosso talk show. Temos mais alguns convidados, tem convidado aí, amor? Tem. Tem convidado aí para nós? Tem. Pode mandar entrar um convidado aí, outros convidados, não sei como é que é. É pra mim, é? Não sei, não. Sabe não? Pode entrar aí os Quem convidados. será? Hã? Quem será? Mandar mensagem aqui pra mim. Não. Para não entender que eu sabia, né? Fique desse, não, pode ficar sentado, pode ficar sentado. Maravilha. Fica desse lado de cá, vem aqui, ó. Fica bem aqui, ô. Alexandre. Eita, dá uma olhadinha no celular aí. Sabia disso, Alexandre? Essa mamãe. Pode ficar aqui, pequeno. Fica bem aqui desse lado aqui, ó. Eita. Ô, José, tem coisa melhor do que ele, da família? Tá dando pra ver direitinho aí, amor? Vem aí pra mim, por favor. Levanta só um pouquinho assim. Os meninos tá, agora é. Levanta só um pouquinho pra cima. Vai pro lado de lá, Alexandre. Pode mexer pra baixo. Pode apertar. Não, agora tá. Aí, beleza. Maravilha! Essa surpresa aqui, viu, gente? Aí, tá bom. Essa surpresa aqui pro Tonhé, eu já sabia. Ah, já. Eu também, né? Ela também já sabia. Maravilha, Estou então. surpresa, essa eu não desconfio não. Eu saí de lá, o moleque tava tudo com fome, não sei o quê. Vamos lá, apresenta aqui a turminha pra nós aí. Esse é o André, o mais velho, É. tem 10 anos. Alexandre, mais novo, tem 9 anos. Tá maior, né? Mas é mais novo, Alexandre. Essa é a Elinete, minha esposa. Uhum. Essa aí foi buscar o carro, né? Contigo. Sim. E aí trouxe o André na barriga. Pois é. E aí, é o André, né? Isso. E aí, vocês querem falar alguma coisa pro pai aí? Agora é o momento de falar. Eu amo muito ele. Legal, Eu me amo Alexandre. Eita. Quem foi que escolheu os nomes? Eu? Pra ela assim, ó, se for homem eu escolho, se for mulher tu escolhe. Machista. Foi. Tá, mas aí explica os nomes. Eu queria com uma letra A, né, de Antônio, né? Aí fui Ainda bem que não pensando... foi. Como é que. Rondinelli. Mas você sabe por que Rondinelli? Aí, pessoal me enche o saco. Rondinelli é aquele zagueiro do Flamengo, Deus da raça, não tem? Sei. Eu acho o nome bonito Rondinelli. Em homenagem ao zagueirão lá, eu não vi jogar, mas meu pai fala, foi um grande zagueiro, eu queria colocar Rondinelli, mas quase me bateram quando eu falei colocar Rondinelli.
Mas não tá escape não, que ela não operou ainda, entendeu? É verdade, é verdade. Quem sabe uma outra viagem, né? É verdade, é verdade. Maravilha, o Maracanã é pé. Sim, tu vai dizer o quê? Nada não. Bom, a esposa que preparou a surpresa, tem alguma coisa para falar? Não. Eu também tenho dificuldade para falar os dois aqui. É. Então, Tonha, você fala, agradece. Eu só tenho a agradecer, né? Agradeço todos os dias a Deus pela família que Ele me deu, pela mulher maravilhosa que está aqui do meu lado, Elinete. E aproveitar para dizer que amo muito ela. E eu sou um homem, como é que eu vou dizer, realizado, né? Porque tenho uma mulher que me ama, que me dá carinho todos os dias. Tem esses dois tesouros aqui, né? Que Deus, graças a Deus, me deu. E só tenho a agradecer por isso. E procuro ser também, né, um pai, um marido presente, um pai presente, com a bênção de Deus. E esperamos continuar assim com o resto da nossa vida. Maravilha, maravilha. Deixa eu perguntar aqui, não foram obrigados não, né? Não? Escolheram mesmo do coração mesmo? Foi? É? E o cipó tá respondido dentro do quarto não, né? Também não, né? Também não, né? Alexandre. Não foram obrigados não, né, Alexandre? Então tá certo, muito bem. Escolheram do coração, né? Eu até vesti essa, porque eu não tinha uma camisa do Flamengo, mas teve uma vez que o motoca falou assim, José Augusto, tu é torcedor do Flamengo mesmo? Eu falei, sou. Por que tu nunca veste uma camisa do Flamengo? Não, moço, eu tinha. Você já tá vendo. Legal, muito bem. Olha, super abraço a todos aí acompanhando aqui o nosso talk show. Com a presença, pode continuar aqui. Já tem só mais algumas, deixar as perguntinhas aqui para o nosso responder uma palavra. Tonha, responde uma palavra. Sua atividade favorita é? Praticar esporte. Praticar esporte. Não gosta de? Caçar. Caçar. Não gosta de caçar? É. Por quê? Negócio de ficar lá no meio do mato à noite esperando bicho. A Devaldo gosta de caçar, a Devaldo. Que gente boa demais. Abraço, Cândido Devaldo. Eita. Um pai. Foi. Raimundo Dantas. Raimundo Dantas. Um time. Flamengo. O pai Tonha tem vaidade? Não me considero um homem vaidoso, não. Não? Não. Não vai pra frente do espelho? Pra Não. ver se... Hã? Não me preocupa assim, É? a sair assim. Primeiro que eu não gosto de perfume, eu me sinto mal eu usando perfume, né? Gosto de sentir o cheiro, mas se eu usar, fico ruim. A esposa diz aí, ele é vaidoso ou não? Não. É não? Não. Pega qualquer roupa que tá lá e... Sim, lista com xadrez, só vai. Ainda bem que ela entende dessa parte, né? Pra me orientar. O Tonha gasta muito com... Jogos do Flamengo. Como assim? Rapaz, de 2019 pra cá, moça, aí com essa alegria aí que o Flamengo tem nos dado, né? Aí tem que assar uma carninha ali, comprar uma janta com a molecada, porque compra uma cerveja, a moleque diz que tem que ter a coca deles. Aí desse jeito, e agora, até que eu parei mais, porque a carne não tem condição de comprar, né? Do jeito da carne. Tô ligado. Aí, meu amigo, mas a gente acaba comprando uma caixinha, uma linguicinha. Não, o resto agora é fritar um ovo. O que é sagrado pra você? É sempre agradecer a Deus, né? Por cada dia que a gente amanhece, cada noite que a gente vai dormir, a gente tem que agradecer a Deus pela vida que a gente tem. Muito bem. Agora escuta a última pergunta que eu vou fazer para ele. Presta atenção. Se você tivesse que dar um conselho de pai, qual seria? Para os meus filhos saberem ouvir, porque na vida a gente comete muitos erros e a gente saber ouvir é muito importante. Ouvir o pai, ouvir a mãe, ouvir os amigos, os avós, né, as tias, porque às vezes eles podem achar a gente chato, né? Mas a gente já passou pelo caminho que eles vão passar, né? Então a gente saber ouvir a voz de uma pessoa mais experiente é necessário. Muito bem. Bom, finalizando aqui o nosso talk show, super abraço, obrigado pelo carinho de todos. Olha, gente, só quero lembrar que na quinta-feira a gente vai receber aqui no nosso estúdio
o nosso amigo empresário aqui da cidade de Rio Maria, Adenilson Neres, empresário da Casa do Construtor. O Adenilson que está com um empreendimento novo lá em Xinguara. Inclusive na quinta-feira ele vai falar sobre esse empreendimento novo na cidade de Xinguara, aqui com o nosso bate-papo super especial. Antes de finalizar, abraçar todos que deixaram a sua mensagem, seu joinha, colocaram seu coraçãozinho aí, a sua mensagem para o Tonhé. Muito obrigado pelo carinho de todos. Tonhé, obrigado por esse bate-papo hoje. Eu que agradeço, José Augusto. Agradeço a todos que participaram. Um abração a todos e aqueles que eu esqueci de falar o nome aqui. Também um abraço a todos. Desejo a você sorte naqueles sonhos ali que você estava falando antes da gente começar, né? Eu torço para que você consiga, porque Rio Maria precisa disso. Você é um cara que corre atrás, o que eu falei, nada cai do céu, né? E você é um cara que corre atrás e eu torço pelo seu sucesso, que você siga em frente cada vez mais. Muito bem. Gente, ó, a gente vai finalizar, mas o bolo nós vamos saborear aqui, viu? Só tem um detalhe, o bolo deveria ser preto e vermelho, né? Vai ver que não deu tempo, né? É verdade. Abraço a todos, obrigado pelo carinho. Na quinta-feira a gente se encontra com mais um talk show especial. Valeu, gente. Tchau.